Bolsonaro se tornou inelegível. E agora, CAC? Nossa situação, como já é previsível, não é das melhores. Iremos passar por anos de um governo desarmamentista. Existem aqueles bravateiros, aquele pessoal que é de extrema direita, até os de extrema esquerda também, e é por causa dessas pessoas que a gente está passando por isso hoje. Se houvesse mais flexibilidade, se houvesse mais política principalmente, talvez até a gente não estivesse precisando passar por isso. O que está acontecendo é um revanchismo político absurdo, imoral. Temos um presidente que não cometeu crime algum e vai ficar inelegível. A presidente Dilma, todo mundo sabe o que foi que houve, o que ela fez, do que ela foi condenada. E tá aí, elegível. Já deu para notar que tudo que vocês aprenderam na faculdade, falo para quem fez direito, para quem não fez, parabéns, foi melhor. Para quem fez direito, os princípios constitucionais, toda a hierarquia das leis, a gente já viu que nada disso importa. O que importa e o que vale é a política. A você, meu querido inscrito no nosso canal, eu só tenho a te dizer uma coisa. Quanto mais você gritar, mais fácil vai ser de te notarem. Então, eu, como uma pessoa aqui que está influenciando vocês, pois eu tenho todos vocês inscritos como se fosse família minha, como se fossem primos. Já falei isso a vocês. Quero todo mundo aqui, ó, debaixo do meu braço, sem se prejudicar. Então, o que eu recomendo a vocês é: passem despercebidos durante todo esse período, que a gente não sabe até quando isso vai durar. Vamos lá. Em termos históricos, geográficos, políticos, a gente sabe o que estão tentando implantar na América do Sul e estão conseguindo. Aí você grita. Quem é você? Qual a sua força para parar isso? Não tem como, infelizmente. Passemos despercebidos para que pelo menos aconteça o que aconteceu na Argentina, onde a esquerda tomou o poder, mas ninguém tocou na pauta do armamentismo. Sobre, isso é impossível acontecer. Olha, eu em pleno século XXI, eu tenho lido notícias, inclusive no G1, sobre Coreia do Norte fuzilar com uma bateria antiaérea o ministro da Justiça, ou era da Defesa, porque ele cochilou durante um desfile. Eu tenho visto muitas coisas acontecerem que eu prefiro fingir que não estou vendo. Vamos passar esse período aqui, ó. Tem hora de nadar e tem hora de submergir. É hora da gente ficar aqui, ó, submerso com os olhinhos do lado de fora, porque já deu. Vocês que preferiram pagar para ver, vocês estão vendo o que é que está acontecendo. Estão vendo com as pessoas que foram chamadas de patriotas o que é que está acontecendo. Vocês estão vendo tudo o que está acontecendo com quem é de direita, com quem apoiou o presidente Jair Messias Bolsonaro. Eu apoiei, por quê? Deus, pátria, família, sou cristão, fui criado na igreja, na Assembleia de Deus. Aprendi desde criança a honrar minha família, meu pai, minha mãe, meus pais. Aprendi desde criança o valor que tem a liberdade. E um presidente que confiou a mim ter um direito de ter um fuzil, isso não tem preço. Aqui fica a nossa continência e o nosso respeito a você, Jair Messias Bolsonaro. Agora, não sabemos como é que vai ser daqui por diante. Vamos continuar lutando por vocês. Vou fazer minha parte. Se eu fizer o que vocês querem, amanhã eu não estou mais aqui gravando para vocês. Então eu vou ficar fazendo minha parte politicamente, mesmo que um ou outro me critique e diga, você já está se rendendo. Eu valho muito mais aqui gravando com vocês e lutando por vocês politicamente. E assim eu vou fazer, porque vocês já viram quem é que manda.
e eu não tenho força, e nem não conheço ninguém que tenha força de reverter isso. Nos vemos no próximo vídeo. Recomendo cautela. Evitem ao máximo expor suas opiniões. Isso é muito perigoso hoje. É crime. E vamos torcer que só Deus pode mudar isso. E a Ele eu entrego o nosso destino.